Para de puxar. Ah, não pode, não podia. Ai, cara, sai da frente, cavalo doido. Bate nele sem querer. Sem querer, eu machuquei o cavalo doido. Papai, eu pego. E o cavalinho morre, gente. Cavalinho folgado.
Páscoa, né? Eu vou passar com ele. Saúde. Vamos, cavalinho. Pode ir ao zumbi. Papai, fecha. Papai, fecha esse fogão. Vamos zumbi, vamos zumbi. Ai, não pode. Papai, vamos pegar essa terra. Não. Vamos pegar a terra. Pegar o quê? Berra! Que berra? Ali, de cima! É o vidro. O pai vai pegar a vida. Vamos, vamos, pai! Por favor, por favor, por favor, por favor! Deixa! Ah, não, cara, já tá cansando meu braço da perna. Assim. Deixa eu ver se ela se calma por aí. Não passa de não, e agora? E agora eu vou fugir. Deixa eu ver se eu consigo fazer. É feito de novo. De novo, velho? É. É de cheiro. Que louco. Vou abrir as portas aqui. Todo mundo vai passar, mas... Papai, vai ficar bom! Volta! Volta pra dentro, que não deixa sair daí, rapaz. Fica aí, rapaz. Ele fica... Ah, a casa dele passa. Ele passa? Passa, a casa dele passa. Ai, caramba. Caramba. Fecha. Fecha. Fala de uma e não passa. Sai, folgado. Fala de duas, ele passa. Se abrir uma, ele não passa. Se abre, só se abrir as duas. Então. Uma foto pra mim? Pra lá. A porta de carvalho. Porta de carvalho. Entendi. Não sei se é na porta de carvalho. Entendi. Vou tentar falar com as coisas, né? Oi, barulho, tudo bem? Será que é de dois? Opa! Quer entrar bicho? Você tá aqui pra levar bicho? É um bicho. Júlio, Júlio, você é um Júlio. Ai, Júlio. Júlio, Júlio, só Júlio com pão e salada. Não. Faça um. O quê? Acha uma... Ele gosta de ração. Papai, vamos bater. Ela outra. O cavalo não, a berra. Papai, você fecha agora? Okay. Hi. Hi.
Para de ficar pulando no braço, meu. Tu não me ensina pra caia. Para de falar tanta besteira. Fundo baladeira. Thank you.